estamos dando início à São Paulo Advanced School of Social Sciences. Esse é um projeto ligado ao Programa Internacional de Pós-Doutorado do Centro Brasileiro de Análise e Planejamento. E esse evento, apoiado pela FAPESP, tem o objetivo de discutir algumas questões centrais que afetam as sociedades democráticas contemporâneas. Nós começamos com uma discussão sobre desigualdade e globalização. A seguir, vamos falar dos atores importantes nas sociedades contemporâneas, movimentos sociais. Aí existe uma sessão sobre a democracia, seus dilemas, sua crise. E terminamos com uma visão mais sociológica dos temas da desigualdade e da convivência em sociedades complexas. A Escola São Paulo de Ciência Avançada tem como tema a dinâmica das democracias contemporâneas e a gente conseguiu trazer alunos de mestrado, doutorado e pós-doutorado que vão se reunir durante 5 dias e meio para discutir temas centrais do mundo contemporâneo. A gente conseguiu também financiar a vinda de pesquisadores de diversas partes do mundo e de outros estados do Brasil, que vão ter sessões específicas para apresentar seus trabalhos. Esses são temas que estão na agenda das todas as nações democráticas contemporâneas. Esses países estão discutindo se a desigualdade aumentou ou diminuiu com a globalização, qual é a dinâmica da sociedade, como movimentos sociais, organizações coletivas atuam e se confrontam nesse processo, como é que anda a vida das democracias, se as democracias estão em crise, que tipo de crise elas estão, qual é o papel da corrupção nas visões sobre o sistema democrático e, finalmente, como as pessoas estão encontrando novas formas de convivência em sociedades que são plurais, fraturadas e crescentemente desiguais. Eu acho que experiências como essa, interdisciplinares, envolvendo pessoas de diversos países, são cada vez mais importantes num contexto em que, infelizmente, as universidades se especializam demais e temas como esse não podem ser discutidos só localmente. A gente realmente precisa de vários pontos de vista e gente do mundo inteiro para avançar nessa discussão.